fazer só o giro do rio. Não. A música tem. A música tem. Vai falar. Vai devagar, tá segurando com a mão na porta, segurando a porta aqui, ó. Vai ter muito mais com a mão na porta, fechou? Essa aqui vai soltar aqui, ó. E essa aqui vai segurando a porta até chegar lá. Calma! É normal! Eu tô te chegando lá e chegando. Hoje é treino. Pode soltar. Vai, vai, pode ir, pode ir, pode ir, pode ir. Vem cá, vem cá. Vai soltar. Vai. Yeah.
ótima luta, senta aí. Tira o protetor, senta aí, eu vou guardar o seu. Respira! Que botão! Isso aí, ó! Foi lá e apresentou! Excelente! É isso aí que eu te pedi pra fazer! São três áudios de um minuto e meio só! Nós treinou de 2 minutos, cara! Ai, nós treinou mais de um round de 2 minutos! Subiu o cara e chute! Yeah.